Fala, cremosidades! Eu sou o Guino Cremoso e espero que você esteja tendo um ótimo dia. Estamos aqui com mais um momento de novidades quentíssimas. Trago para vocês alguns vídeos do Path of Titans, de alguns dinossauros que já estão totalmente finalizados, que são Kentrossauro e Alioramos. E trago para vocês também um pack de skins do Eutriceratops. Vamos ver tudinho agora.